Amiguinhos, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou fazer com vocês outro molde com borracha de silicone, para quem já conhece. Opa, balançou. Essa aqui. Por quê? Porque eu postei esses dias umas casinhas no Facebook, essas casinhas aqui, ó. Porque tinha até uma cliente que queria me comprar as casinhas, mas eu já não faço elas mais para vender. Então a cliente me disse: "Não, então você me vende os moldes. Tira os moldes dela para mim que eu mesmo faço as casinhas na minha casa, né? Por quê? Porque não é fácil encontrar os modelinhos para comprar. Eu tenho aqui tipo as casinhas, tenho aqui o anjinho que eu fiz com vocês. Ou seja, tem muitas peças, tenho caveiras. Dessa caveira aqui, por exemplo, eu fiz essa aqui, ó, de cimento. Tirei o molde e reproduzi em cimento. Aí tem outra em gesso. Ou seja, gente, dá pra gente copiar uma infinidade de coisas. Esse aqui é o anjinho que eu copiei para fazer aquele outro. E assim por diante. Aí, vocês sabem que eu não gosto de mimimi, né, gente? O que eu tenho que falar, eu falo assim, ó, olho no olho. Quando eu postei isso aqui lá no Facebook, teve uma pessoa que foi lá e comentou que o verdadeiro artesão não trabalha com moldes, faz as coisas à mão. Pode ser, eu nunca falei que eu sou uma verdadeira artesã. Vocês nunca ouviram isso da minha boca. Mas, na minha opinião, é só minha opinião. O verdadeiro artesão é aquele que faz o melhor que ele pode. Não é o melhor que os outros, é o melhor que eu posso. Entendeu? Eu sempre tento fazer o melhor que eu posso. Se o melhor que eu posso é pior que o do amigo, do vizinho, paciência. Eu chego lá um dia. Então, eu já tô respondendo antes que venha com mimimi aqui. Que artesão não usa moldes e tal. O que eu quero é compartilhar um pouquinho do que eu sei. Se a pessoa tem que ganhar o pão com molde, que ganhe com molde. Ou então você faz um canal e vem ensinar nós a modelar aqui, fazer tudo isso assim à mão, sem precisar de molde. Sabe que eu vou ser a primeira a inscrever no seu canal e bater palmas pra você. Mas enquanto você estiver só criticando pra mim, ó, tô nem aí. Vamos lá fazer nosso molde? Pera aí, deixa eu posicionar. Aí, gente, a casinha que eu escolhi para fazer o molde dessa vez foi essa. O que que eu fiz? Coloquei ela em cima de um pedaço de papelão, risquei em volta, mais ou menos 1 centímetro maior de todos os lados, recortei. Pro fundo eu gosto desse aqui, para ficar mais, do papelão mais grosso, para ficar mais fácil de colar esse aqui que eu vou pôr depois. Para as laterais eu gosto desses que são assim mais lisinhos, que nosso molde fica melhor. Esse pedaço aqui é só para não sujar minha mesa com a cola, viu, gente? Então, eu vou colar aqui com a cola quente mesmo. Toda a volta. Minha cola ainda não esquentou direito, gente. Mas eu vou colar e já voltamos. Aí, gente, a caixinha já está. Depois de colada, eu passei a fita adesiva em volta para ela ficar um pouquinho mais forte. Vou colocar minha casinha aqui dentro. E agora vocês vão ver como que eu fico sabendo a quantidade de borracha que eu preciso. Coloquei minha casinha, vou pegar arroz e jogar aqui dentro até cobrir ela e mais ou menos 1 centímetro acima. Aqui, sim, mais ou menos isso. Aqui, esse arroz, o que que eu vou fazer? Vou colocar na vasilha onde eu vou preparar a borracha, e assim eu vou saber quanto eu preciso da borracha. Tiro a casinha. Aí eu vou vir aqui com a caneta e marcar até onde eu tenho que colocar a borracha. Vocês viram que simples? Já tem uma marca aqui até onde eu preciso. Então, vou preparar a borracha. Isso também vocês já viram fazer, gente. É a quantidade de silicone e 3% dela vai de catalisador. Vou pegar a balança. Eu acho que isso eu não preciso fazer junto com vocês, não, né? Agora eu volto.
Gente, antes de colocar, preparar a borracha, eu tenho que colar a casinha aqui dentro. Com a mesma cola quente, vou colocar aqui embaixo, gente. E vou colar no fundo da caixinha que a gente fez. Vou colar, certificando de que fique centralizada. Isso. Apertamos. Aí vou passar a vaselina nela. Tem gente que fala que as peças de resina não precisa, gente, passar a vaselina, mas eu prefiro. Vaselina sólida, viu? Eu podia ter passado a vaselina antes de colocar ela aqui, que seria mais fácil para mim. Burrice, né? Não tem nada não. E agora sim vou preparar a borracha e jogo ela aqui com vocês. Aí, amores, já coloquei a quantidade de borracha. Deu 800 gramas, ou seja, quase um pote inteiro para fazer o molde de uma casinha. Aí coloquei 3% de 800 do catalisador, mexi bem. Lembrando que a borracha é bom mexer antes e depois de pôr o catalisador, antes de tirar ela do frasco. A hora que a gente abre ele, já é bom mexer. Eu mexo assim, ó, com dois palitinhos de churrasco. Aí vamos colocar aqui com um fiozinho fino, gente. Você joga em cima da peça e com um fiozinho fino, assim. Deixa eu ver se dá. Chegando aqui, vocês veem. Acho que aí tá melhor, né? Pra vocês verem. Não joga a borracha de uma vez, não, viu? É bom ela ir descendo assim, ó, pela peça, devagarzinho. Aí, gente, vai dando batidinhas. Deixa eu ver com que eu vou bater. Com a caneta mesmo. Dá umas batidinhas assim, ó. Pode bater o molde, bater com a mão, pra o silicone assentar e não dar bolhas. Chegar mais pra cá. Opa! Aí, ó, já derramei silicone na mesa. Batemos. E esperamos. Sabe como que eu vejo se a hora que tá boa de desenformar, gente? Quando esse que sobrou aqui, ó, tá durinho. Ou então, espero 2, 3 horas por aí pra garantir. Vamos desenformar então, gente. Já passou, creio que umas 3 horas, 4 por aí. Porque eu já fiz almoço, almocei, dormi o soninho da gordura. E agora eu vim desenformar. Como eu falei pra vocês, olha aqui, ó. Se vocês olhar aqui, ó, a borracha já endureceu, tá vendo? Olha lá. Ela solta inteirinha do pote. Tá vendo? Aí, quando ela tá desse jeito, eu já sei. Posso desenformar. Outra coisa, gente, eu vou tirar depois o molde dessa caveira aqui, ó. E eu não vou fazer caixinha. Eu vou colocar ela aqui dentro. Só que lá no fundo, o fundo do pote é estreito, não vai dar a medida, porque ela é mais gordinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar o pote aqui, tampar ele, virar de cabeça para baixo, porque essa parte de cima é mais larga, e vou tirar o molde da minha caveirinha. Aí não precisa fazer essa caixinha aqui de papelão que a gente fez.
Tiramos. Gente, a borracha de silicone copia muito bem qualquer detalhe. Oh, que difícil. Tiramos. Eu pensei que ia conseguir tirar ela inteirinha, mas não deu, não. Não deu para tirar inteirinha. Vou acabar quebrando uma unha aqui. Eu podia ter pego alguma ferramenta. Peguei uma tesoura, gente, aí agora tá dando mais certo. Essa parte fininha aqui, ó, é a que passou por debaixo da nossa peça. Não tem problema tirar ela, viu? Olha. Isso é todo o silicone que passou por baixo da casinha. Bem, gente, depois eu termino de tirar direito. Ah, não, agora saiu. Ó, viu que fácil saiu agora? Agora a gente vai tirar a nossa casinha lá de dentro. Vamos fazendo assim, ó. Que ele vai soltando. Tô balançando a mesa, né? E já tem o molde da casinha. Agora, amores, vamos testar se a nossa... Se o nosso molde realmente ficou legalzinho, tá? Tenho aqui a resina. Gente, a resina é a que eu uso, é a resina cristal. Qualquer um desses produtos é o lugar mais fácil para vocês acharem no Mercado Livre. A que eu uso é recomendado mais ou menos 20 gotas para cada 100 ml de resina. 20 gotas do catalisador. Vou colocar aqui a olho mesmo, porque eu já tô acostumada a mexer com ela, né? Eu já sei, mas é isso. Vocês forem fazer, olha o que indica o fabricante. Coloquei e vou colocar um pouquinho de pigmento dourado. Olha. E vamos misturar. Eu ainda não usei esse pigmento, gente, não sei como é que ele fica, é a primeira vez que eu tô usando. Eu só tinha usado até agora pigmento azul e branco e esmalte de unha. Esmalte de unha para atingir a resina já usei de várias cores, mas pigmento mesmo só azul e branco. Vocês entenderam, né? Borracha de silicone para fazer o molde e resina cristal para fazer as peças. Mas pode ser a resina epóxi, outro tipo de resina também, gente. Colocando de pouquinho também, igual a borracha. Não despeja tudo de uma vez. Vamos dando batidinhas. Aí, gente, minha mesa aqui tá fora de nível, parece? Eu acho que minha mesa entortou. Batemos um pouquinho para as bolhas subir. Feito isso, quando vocês verem que para de fazer bolha aqui, é só esperar endurecer.
Agora, gente, nós vamos ver se o nosso trabalho ficou bom. Vamos desenformar nossa peça. Tchan, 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 tchan. Será que prestou? Vamos ver. Primeiro fala para mim. Vocês acham que prestou ou que não prestou? Comenta aí nos comentários aí abaixo. Depois eu vou ver nos comentários quem acertou, viu? Ó. Nossa casinha, que show! Aqui a arvorezinha. Gente, saiu perfeitamente bem. Depois disso, é só pintar da cor que quiser. Pode deixar as paredes já nessa cor e pintar só os detalhes e o telhado. Aí vai depender da criatividade de cada um. Tem joinha pra Sandra Brito? Vocês gostaram? Vocês vão fazer a casinha para enfeitar o jardim de vocês, os mini jardim, arranjo, essas coisas? Fala aí pra mim se vocês gostaram. Até o próximo vídeo.